E já entrou aí, uma boa noite a todos. Vamos só aguardar aí o restante dos nossos colegas entrarem. Quem já tiver entrado, por gentileza, deixa o nome completo aqui no chat, que é uma das formas da gente estar fazendo a chamada, tá? Vocês precisam de ter a presença confirmada para poderem pegar o certificado do curso depois, né? Quando estiver encerrando. Vamos aguardar aí mais 2 minutinhos, a gente já inicia a nossa aula aqui, pessoal. Peço desculpas aí por esse probleminha que teve. O YouTube, não sei por qual motivo, removeu o meu vídeo, né? A aula estava na realidade gravada, eu gravei ela e a passada gravada. Mas não tem problema, não. É o famoso quem sabe faz ao vivo, então vamos lá, vamos passar o assunto ao vivo mesmo. Vamos dar aí mais 1 minutinho para o pessoal entrar, colocar o nome completo no chat e a gente manda ver, coloca conteúdo nisso aí, vamos aprender coisa nova. Durante a aula, quem for tendo dúvidas, pode tirar a dúvida aqui pelo chat, manda sua pergunta pelo chat. Pode mandar também a pergunta no nosso grupo de WhatsApp, né? Lembrando que durante o período de aula, né? Nossa aula é de 7 às 9, eu estou disponível para vocês. Então, mesmo se a gente não estiver ao vivo, às vezes está fazendo alguma atividade, pode mandar alguma dúvida lá que venha a ter sobre conteúdo ou sobre alguma outra coisa que precisarem, que eu vou estar respondendo. Fora do horário de aula, eu não garanto que vou responder tão rápido, porque na maioria das vezes eu estou fazendo alguma outra atividade, dou aula para outras turmas, também trabalho com outras coisas, né? Não é somente da aula. Então vocês podem mandar, mas aí tem que ter um pouquinho de paciência. Manda no chat a dúvida, assim que possível, ou eu ou o pessoal do CRA do SEBRAC retorna para vocês. Se não me engano, foi até a Ana Luísa hoje que me chamou para tirar algumas dúvidas aí. Demorou um pouquinho, mas consegui responder ela, né, Ana Luísa? Se não me engano, foi ela mesmo. Então, mais um instantinho, a gente já inicia o nosso conteúdo, gente. Esperar todo mundo entrar, que aí não fica perdido. Bom, vamos lá, vamos iniciar o nosso conteúdo. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre sistemas operacionais, né? Vamos entender o que são esses sistemas operacionais, vamos entender o que é um software. A primeira aula, para quem já fez, né, é uma aula onde a gente vê o conceito de hardware, que é a parte física do computador. Eu também dou orientação em como fazer uma limpeza no computador. Aqui é diferente, a gente vai tratar do software. Quando a gente se diz software, pessoal, nós queremos falar então sobre a parte lógica, a parte não palpável do computador, ou seja, os programas, os softwares, os aplicativos, né? Na realidade, tudo é a mesma coisa. Software, programa e aplicativo podemos entender como a mesma coisa. Então, o software é essa parte não palpável do nosso computador. E o nosso computador tem um software que é o principal do nosso computador. Alguém aí sabe dizer? Eu vou dar 1 minutinho para vocês responderem qual que é o principal software do computador. Né? Ele tem um software principal, e além desse software principal, ele tem vários outros softwares que a gente utiliza para conseguir utilizar nosso computador. Por exemplo, a gente tem um software para edição de texto, então qual que é o software que eu vou utilizar? Posso utilizar o Word, tem um também que é para Linux, que é o da OpenOR, que é os documentos. Então, tem diversos softwares para edição de texto. Tem o WordPad. Alguém respondeu aí que é o Windows. Se não está correto, não é o Windows o principal software do nosso computador, pessoal. Apesar dele ser de extrema importância. O principal software do nosso computador é o software da BIOS. Tá? Eu vou mostrar aqui, abrir a internet aqui, mostrar para vocês uma imagem desse software da BIOS. Provavelmente alguém já viu. Deixa eu ver aqui, software da BIOS. Na realidade, tem mais de um modelo, né? Vou dar exemplo de alguns. Esse software aqui, um pouquinho mais antigo, o da BIOS. Temos esse software, que alguns computadores mais recentes utilizam ele. São softwares da BIOS do nosso computador. Mas, afinal, qual que é a utilidade desse software da BIOS? Para que que esse software serve?
Ele é um software que, quando a gente liga o computador, ele faz uma verificação de todas as peças que a gente tem no computador. Ele verifica memória, HD, processador, todas as peças e vê se está tudo ok, se não tem nenhum defeito ali que impeça a funcionalidade do computador. Após a verificação, se ele vê que está tudo ok, aí sim ele libera o acesso ao computador, ao hardware, né? Para o sistema operacional ser carregado e a gente iniciar a utilização em si do nosso computador. Então, o principal software é a BIOS que tem essa função. Além da função dessa verificação, a BIOS também nos permite fazer algumas configurações de hardware. Eu posso, por exemplo, desativar um HD, né? Vamos supor, tenho dois HDs em uma máquina, quero desativar um deles, eu desativo. Quando eu iniciar o sistema operacional, é como se ele não existisse. Eu consigo, por exemplo, fazer um overclock no meu processador através de algumas BIOS. O que seria um overclock? Colocar o nosso computador para trabalhar aí um pouquinho acima do limite dele. Por exemplo, eu tenho um processador que a frequência dele é de 3.0, né? Frequência de dados é 3.0. Eu consigo alterar para 3.2, 3.4, fazer um overclock. Provavelmente vocês já devem ter ouvido pelo menos falar dessa questão de overclock. Ah, Fernando, que legal, overclock, eu coloco meu processador para ser mais rápido, não quero fazer imediatamente. Faça ou não, pessoal? O overclock, ele coloca o seu processador para trabalhar de maneira mais rápida, acima do limite dele, mas isso tem um preço. Primeiro, o seu computador vai aquecer mais, né? Isso pode gerar aí com que o seu computador fique reiniciando. Você está utilizando o Windows e do nada o computador reinicia, dá problema de tela azul. E além disso, você também acaba reduzindo a vida útil do seu hardware. Seu processador pode ter uma vida útil menor, pode durar menos, né? Ou em alguns casos extremos, eu já vi processador até queimar. Porque esse aumento de frequência, ele se dá a uma maior tensão de energia que passa no processador. Passa mais energia do que o normal. Então, isso vai gerar uma alteração de temperatura para cima e pode literalmente fritar o seu processador. Já peguei processador, o processador ele é quadradinho, né? Já peguei processadores que no centro dele ele está literalmente preto, porque queimou mesmo, né? Foi colocado ali um overclock, trabalhou acima da temperatura, logo ele queimou ali aquela pasta térmica que tem no processador para fazer a troca de temperatura, né? Para tirar o aquecimento dele. Queimou literalmente, consumiu aquela pasta térmica e acabou que o processador não suportou, ele queimou. Então, assim, é uma coisa que a gente não deve fazer, apesar de ter como fazer isso também através do software da BIOS. Uma outra coisa muito utilizada no software da BIOS, inclusive para quando vamos fazer uma formatação, é a seleção do boot. O que que é esse boot? O boot nada mais é do que a inicialização do nosso sistema. Então veja bem, o boot, eu defino nele onde que vai procurar o sistema para iniciar. Eu vou dizer o seguinte, procure no meu HD, porque lá eu já tenho um sistema operacional Windows, por exemplo, instalado. Ele vai lá, procura, encontra esse sistema operacional e começa a carregar o Windows. Ou eu posso colocar, por exemplo, faça o boot pelo CD ou pelo pendrive, para que eu possa iniciar a formatação, a instalação do meu sistema operacional. Ele vai procurar esse software ou no seu CD, DVD, ou até no pendrive, que você tiver selecionado, né? Ele vai encontrar ali um sistema de instalação e vai dar o boot, ou seja, ele vai carregar o sistema. Tá? Então, o boot nada mais é do que a inicialização de sistema. Espero que tenha ficado claro essa questão. Por gentileza, eu preciso que vocês coloquem no chat. Ficou claro? Ficou alguma dúvida em relação a boot, em relação ao conceito de software, que é a parte lógica do nosso computador, que são os programas? E também em relação ao fato que a BIOS é o principal software do nosso computador. Fernando, mas você tem certeza que a BIOS é o principal software, que realmente não é o Windows, não é o sistema operacional? Claro que eu tenho certeza. Tanto é que a minha BIOS ela funciona se eu não tiver um sistema operacional instalado. Eu consigo acessar o software da BIOS. Já se eu não tiver um software de BIOS instalado, eu não consigo inicializar um sistema operacional. Então, por aí já fica provado que realmente a BIOS, ela é o sistema operacional aí, ela é o software, desculpa, mais importante do nosso computador. Coloquem aí, galera, ficou claro ou não? Vamos participar aí, por gentileza, para que eu não passe para frente, né, que eu não atropele e não deixe nenhuma dúvida.
Vou também constantemente dar uma pausazinha para me olhar aqui no grupo do WhatsApp. Às vezes alguém prefere mandar dúvida por lá. Deixa eu dar uma olhadinha. Até aqui, não. Como acessa o software da BIOS? Ótima pergunta, o Igor Moreira, que fez essa pergunta. Pergunta muito bacana, gostei, hein? Como que eu acesso esse software? Cada computador é de uma maneira, né? Os computadores de mesa, né, os desktop, que são esses computadores maiores que a gente tem fixo, geralmente é pressionando a tecla Delete. Quando eu vou iniciar o meu computador, quando eu aperto o botão Power, que começa a carregar alguma imagem, eu fico pressionando ali a tecla Delete e ele vai entrar no software da BIOS. Já notebook existe uma variação muito grande. Já peguei notebook que é através do F10, já peguei notebook que é através do F2. Então existe uma variação. Fernando, não sei como que eu faço? Pesquisa na internet, como acessar BIOS de notebook e tal. Fernando, não tenho internet disponível. Como que eu faço para fazer essa pesquisa? Vai por tentativa. Tenta aqui o F2, F10, F12 eu já peguei. Vai tentando que vocês conseguem chegar nesse software da BIOS. Espero que tenha ficado clara essa questão aí. Gostei da sua pergunta, viu, Igor? Extremamente válida essa pergunta aí. Valeu mesmo. Vou passar um pouquinho para frente aqui então, vamos dar sequência, mas podem fazer alguma pergunta aí desse assunto, se ainda tiver, que depois de um minutinho, dois, a gente para novamente e a gente vai aí tirar dúvidas de vocês. Vamos lá? Vamos falar então agora sobre alguns sistemas operacionais, pessoal. E quando eu digo sistema operacional, eu quero dizer que é um software de gerenciamento do nosso computador. O sistema operacional ele gerencia aí as principais funcionalidades, as principais ferramentas de software, ou seja, ele gerencia os programas, ele me permite instalar programas, abrir programas, criar arquivos, né? Então eu preciso de um sistema operacional, um sistema que opere o meu computador, que opere esse hardware e me permita fazer a utilização. Eu vou falar um pouquinho aqui sobre os sistemas operacionais mais utilizados. Hoje eu tenho três sistemas operacionais que são mais utilizados: o Windows, que é da empresa Microsoft, o Linux, que é um sistema livre, né, um sistema gratuito, e eu tenho também o macOS, que é um sistema operacional exclusivo para computadores da Apple, né? Então vamos falar um pouquinho aqui de cada um, vamos ver qual que é o ponto positivo de cada um deles, né? Falando primeiro aí sobre o Windows. Com certeza é o mais utilizado aqui no Brasil, é o sistema que a gente mais utiliza. O Windows ele tem como principais pontos positivos o seguinte, pessoal. Primeiro, a indústria de software. O que que seria essa indústria de software? Boa parte dos programas que são desenvolvidos, uma parte imensa, inclusive, de programas que são desenvolvidos, que são criados, eles são criados para o Windows. Por que que eles são criados para o Windows? Porque é o sistema operacional hoje mais utilizado no mundo, né? Então, as empresas falam o seguinte: poxa, se eu vou criar um software, eu tenho aqui 50 mil Windows, eu tenho só 1.000 Linux, é claro que eu vou criar para 50 mil Windows, que a minha chance de vender mais, de ter um lucro maior, com certeza vai ser uma chance maior. Então, ele tem uma indústria de software muito grande. Você tem software aí para Windows, para praticamente qualquer coisa que se imagine. Quero editar uma imagem, tem muito software. Quero editar um vídeo, tenho muito software. Quero jogar. Se for para jogo, então, pessoal, a maioria maçante de jogos que são criados, eles são criados para Windows, tá? A maioria maçante. Fernando, mas eu tenho Linux lá, tem vários games também. Tem vários jogos no Linux. Só que são jogos bem piores, com a qualidade gráfica muito inferior. Digamos que são aqueles joguinhos infantis, praticamente. Enquanto quem já conhece de jogo, quem mexe um pouquinho mais aí, como eu gosto bastante de um game, a gente sabe que a qualidade gráfica dos jogos que são criados para o Windows são qualidades absurdas. A gente tem uma qualidade gráfica aí que beira a realidade, né? Então, realmente, você tem uma indústria muito maior em relação a isso. Uma outra coisa que é bem positiva no Windows, pessoal, é a compatibilidade de hardware. Praticamente qualquer computador que você compra hoje, você consegue fazer a instalação do Windows nele. Ele é muito compatível. Então, às vezes, você precisa de um computador. Ah, comprei um computador de 7 mil, vai instalar o Windows.
Fernando, comprei um computador mais básico, de mil e pouquinho. Vai instalar o Windows? Sim, você vai conseguir instalar o Windows. É claro que talvez determinado programa que você instale que é mais pesado, vocês não vão conseguir rodar. Mas vocês vão conseguir sim fazer a instalação do Windows e vocês vão conseguir fazer a utilização desse sistema operacional. Então, assim, realmente a compatibilidade é algo muito positivo. E provavelmente aí a maioria de vocês devem utilizar o Windows. Vamos fazer uma pesquisa. Por gentileza, quem tem computador em casa, coloque aqui para mim qual o sistema operacional que vocês utilizam. Vamos fazer aí uma pesquisazinha bacana. Eu quero saber qual o sistema operacional que vocês utilizam. Provavelmente todo mundo vai ser Windows, mas eu quero ver. Vamos ver se tem alguém aí que utiliza Linux ou Mac. Deixa eu dar uma olhadinha no nosso grupo de WhatsApp. Bom, no grupo de WhatsApp não tenho dúvidas. Vamos lá. João Vitor usa Windows. É, tá ali Paulo e Angélica Souza. Não sei se é o Paulo ou a Angélica, usa Windows. O Arthur Augusto usa Windows. Ana Luísa também utiliza Windows. Então, olha só, a galera utiliza Windows. Me respondam mais uma coisa também. Por que que vocês utilizam Windows? Deve ter algum motivo. Porque ele já vem instalado. Porque você só conhecia ele e mandou instalar, porque o seu pai, sua mãe, quando você foi aprender, ou no seu curso, quando você aprendeu foi o Windows. Responda isso aí para mim. Vamos fazer uma pesquisa um pouquinho mais profunda aí para a gente entender os motivos que o Windows é mais utilizado, especialmente no Brasil. Quero saber de vocês aí, por que que vocês utilizam o sistema operacional Windows? Independente da versão, seja o Windows 7, o Windows 8, o Windows 10, a gente tem várias versões do Windows, né? Atualmente eu utilizo a versão do Windows 10. Enquanto vocês respondem para mim aqui o porquê de utilizarem o Windows, eu vou estar mostrando um pouquinho aqui do 10. Talvez alguém não tenha o Windows 10, né? O meu Windows 10 está aqui. Eu tenho aqui um plano de fundo específico para ele. É um sistema que eu gosto bastante. Ele é bem leve, né? Eu considero ele bem leve, principalmente quando a gente fala que é um sistema mais novo. Bem estável, ele não dá muito problema. As primeiras versões do Windows 10 davam muito problema mesmo, travava, você perdia arquivos, mas depois saíram algumas atualizações e ficou um sistema muito bom. A gente tem um menu iniciar simples de mexer, a gente consegue fazer várias configurações de maneira bem simples, né? Instalação, desinstalação, então é um sistema operacional, na minha opinião, bem completo. Um sistema muito bom, muito estável. Vamos lá, vou começar a chegar as respostas aqui. Sempre foi o mais prático, né? Básico, com certeza. Para a gente brasileira, ele é o mais prático de mexer. O Hugo respondeu o seguinte: ó, tenho ele porque eu gosto muito de jogar, fazer vídeo, etc. Pronto, indústria de software. Por isso, então, que você utiliza o porque você tem mais jogos com qualidade para Windows. Você vai criar um vídeo, vai editar um vídeo, vai lançar no YouTube, com certeza através do Windows você vai ter uma facilidade bem maior de fazer isso, e é bem maior mesmo, a diferença é imensa. Vamos lá, gente, tem gente faltando para dar resposta. Vamos lá, vamos contribuir aqui com a gente para a gente entender o porquê que o Windows é mais utilizado. O Arthur também respondeu aqui, ó. Porque é mais prático, mais compatível e mais barato com o Mac. Com certeza, bastante inteligente a sua resposta, Arthur. Parabéns. Ele é mais prático porque estamos no Brasil. A gente tem uma cultura que a gente aprendeu, né, a utilizar o Windows. Mais compatível, com certeza, ela é compatível com mais programas, com mais computadores, como a gente viu, né? E com certeza ele é mais barato do que o Mac, sim. E muito mais barato, inclusive, viu, gente? João Vitor falou aqui, mais fácil para mexer. Com certeza é mais fácil para a gente aqui que já é acostumado. Isso vem muito de cultura, viu, gente? Por que que ela é mais fácil de mexer? Porque quando a gente começou a mexer, né, com computador, vou dar exemplo eu. Quando eu comecei, o primeiro contato que tive com computador foi fui viajar para casa de tios meu. Eles tinham computador, eu não tinha em casa. Eu achei absurdamente bacana aquilo. Então eles me ensinaram a mexer no Windows, que é o que eles tinham. Então é meio cultural. Automaticamente eu aprendi a mexer no Windows. Provavelmente, se eles tivessem Linux, se eles tivessem Mac, eu teria aprendido a mexer inicialmente nesse outro sistema
e talvez deixaria ele mais prático, mais fácil de ser utilizado. A Ana Luísa também contribuiu aí, falou que é mais prático de estar mexendo. Então, por que que a gente pode concluir, pessoal, depois da participação de vocês? Muito obrigado por participarem, tá? A participação de vocês é importantíssima para enriquecer a aula, para a gente estar aqui trocando essas informações. Isso é muito importante mesmo. Muito obrigado por participarem. Então, a gente entende o seguinte. Vendo a questão cultural. Questão cultural, então a gente acredita que ele é mais fácil porque a gente aprendeu a mexer nele. O primeiro contato que a gente teve foi com o Windows. A questão ali de maior compatibilidade, que foi colocado ali, com certeza é um dos motivos. Você tem mais programas, você tem mais jogos. Vou dar um exemplo para vocês. Quem gosta de jogo, pensa no jogo atual que você joga, que você gostaria de jogar. Vai lá e pesquisa se tem esse jogo para Linux para vocês verem. Não vai ter não, gente. Vocês não vão ter ele em Linux, não. Vai lá e pesquisa se vocês vão ter ele no macOS, que é o sistema operacional da Apple, né, dos computadores da Apple. Dificilmente vocês vão ter. Então, realmente, aí, essa compatibilidade, essa maior compatibilidade com programas, maior disponibilidade, indiscutivelmente, faz a diferença. Terceiro ponto que eu coloquei aqui é a facilidade de uso para usuários sem conhecimento. Ele é um sistema operacional fácil da gente aprender a manejar, a verdade é essa. O Windows, você vai ter o seu primeiro contato com o computador, digamos que você nunca viu o computador. Alguém vai te explicar mais ou menos como funciona o teclado, como que é o mouse, vai falar para você, vai mexendo aí para aprender. Você vai mexendo e com certeza logo você já vai conseguir desenvolver algumas coisas, né? Às vezes a pessoa te fala, não, abre aqui um editorzinho de texto, precisa digitar alguma coisa, abre aqui o Paint para você fazer alguma imagem, algum desenho colorido. Rapidamente vocês vão se habituar com o uso, né, desse sistema operacional e vão conseguir passar para outros. Então, realmente, ele é bem prático da gente estar utilizando, ele é bem fácil da gente aprender, tá? Mas nem tudo são flores, né? Gostaríamos que fosse, mas nem tudo são flores. O Windows também tem pontos negativos, né? Eu considero pontos negativos os quatro principais, tem mais, assim como também tem outros positivos que eu não citei, né? Os quatro principais são esses aqui, ó, pontos negativos. Pega muito vírus. Pessoal, eu digo que o vírus nem pega no Windows. É o Windows que corre atrás do vírus e busca esse vírus para ele, gente. O Windows ele é muito suscetível a vírus, é muito fácil de você pegar vírus. Ah, Fernando, mas eu utilizo aqui um antivírus, então não tem perigo. Vai nessa para ver, gente. Sem chance. Mesmo através do uso aí de um antivírus, é fácil sim de pegar vírus. Se você bobear, facilita muito para você pegar vírus. Até porque assim, o Windows ele coloca tudo muito na mão do usuário. Você, como usuário, pode baixar um arquivo desconhecido, de fonte desconhecida. Clica, o Windows identifica que é um arquivo perigoso. Ele fala: ó, esse arquivo ele pode ser malicioso. Você deseja mesmo abrir? Você quer abrir aquele arquivo? Você não tá nem aí. Vai lá e clica assim. Você abre, pronto, tá lá o seu vírus. Você pegou esse vírus, então é muito suscetível. Inclusive, tem um golpe que é muito dado via internet, que é o seguinte, pessoal. Eles enviam por e-mail uma notificação falando: ó, no Santander, o seu banco consta um débito. Clique aqui para verificar o que é o débito. E principalmente, às vezes, o pessoal mais velho, né, que tem esse pavor de dívida: nossa, eu tô devendo, deixa eu ver o que que é, não posso, não tem como. A pessoa vai lá e clica. Aí ele baixa um arquivo, né? A pessoa vai iniciar esse arquivo, dá um clique duplo ali e pronto. Deu o clique duplo, ele vai encher o seu computador de vírus. Você dá o clique duplo, não acontece mais nada. Às vezes a pessoa tenta baixar de novo para clicar de novo e ver se tem um resultado. E nisso é só vírus entrando. É só vírus fazendo cópia de pasta sua, defasando o uso da sua máquina, né? Atrapalhando o uso da sua máquina. Muitas vezes você vai precisar de formatar. Fora aqueles que roubam dados. A gente tem alguns vírus mais maliciosos que conseguem roubar dados que possam ter no seu computador. Usuário, senha de e-mail, de banco. Então, acaba sendo bem perigoso. Um outro ponto negativo é que ele não é open source. O que é isso? Significa que eu não tenho acesso ao código, eu não tenho acesso à programação do Windows. E por que que isso é uma desvantagem? Pelo seguinte. Às vezes você tem um conhecimento legal de programação, você identificou um erro, você saberia corrigir aquele erro, mas você não tem acesso ao código. Então você não pode estar tá alterando, estar tá corrigindo esse erro. Você fica aí
aguardando que a Microsoft verifique que existe esse erro, que ela faça a correção. Microsoft, pessoal, é a empresa detentora do Windows, tá? A empresa que fabrica o Windows. É uma galera aí cheia da nota, viu? Então, o fato de não ser open source acaba sendo também um ponto negativo. Outro ponto negativo é que os usuários podem alterar arquivos essenciais. Como eu disse, fica tudo muito na mão do usuário. Então, o usuário pode ir lá, pode fazer alterações que são perigosas. Exemplo de alteração que é dead, que é morte, literalmente, do sistema operacional. Já vi em alguns grupinhos aí de WhatsApp, de Facebook, brincadeiras. Delete a pasta System 32 do seu Windows e veja só o que acontece. É impressionante. Aí talvez aqueles mais inocentes, né, acabaram de começar a mexer com o sistema operacional, vai lá e deleta a System 32. Talvez naquele momento ela até não veja muito problema. Na hora que reinicia o computador, cadê o sistema operacional? Acabou. Não inicia o sistema operacional, porque você deletou uma pasta de arquivos de sistema. Essa pasta ela é essencial para que o seu sistema operacional funcione. Como que eu resolvo? Formatação. Tem que formatar, vai ter que inserir aí o um novo sistema operacional. Não tem outra maneira, não. Então, essa questão do usuário poder alterar esses arquivos que são considerados essenciais é algo bem negativo, não é algo bacana, não. Um outro ponto que é negativo, e esse eu critico muito, mas muito mesmo do Windows, é que qualquer programa pode ser baixado para o usuário. Qualquer programa, você recebe um e-mail, você vê algum programa que você nunca ouviu falar, ah, vou baixar para testar. Porque às vezes o usuário é inocente, né? Vê aquilo ali, acha interessante, não, que legal, fala que esse programa faz isso, eu vou baixar. E talvez aquele programa já está carregado de vírus. Mas o Windows te permite baixar e te permite instalar isso com uma facilidade imensa, né? Vocês podem ver, se vocês pesquisarem download programas no Google, vai dar uma imensa lista de sites que você pode baixar programa. Você pode entrar em qualquer site desse que você vai conseguir baixar o programa que você quiser. Então isso acaba sendo bem negativo, né? Ele não, digamos que ele deixa tudo muito na mão do usuário. É muito simples. Só que ele deixa na mão do usuário e não é todo mundo que é um usuário nível médio ou avançado que sabe o que faz. Às vezes o usuário não faz a mínima ideia do que está fazendo, instala, estraga o sistema operacional. Pode vir a criar até algum problema de hardware devido a isso, né? Teve uma vez que eu já vi um vírus, que esse vírus ele conseguia fazer o computador trabalhar o tempo todo no seu pico máximo de velocidade. Então, o que acontece? O computador aquecia muito, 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 sem nenhum programa aberto. Então, pode dar um problema de hardware, com certeza é isso, indiscutível que pode dar algum tipo de problema. Vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos dizer agora aí sobre o Linux, vamos falar sobre o Linux. O Linux ele é um sistema operacional open source, né? Deixa eu só ver aqui no nosso grupo aqui se tem alguma mensagem, algo aqui. Paulo perguntando como que acessa o chat. Paulo, normalmente o chat ele fica à direita do vídeo que aparece para você aí do YouTube, tá? Ele fica ao lado direito. Talvez, se você estiver usando o computador e você tiver colocado o vídeo em tela cheia, você não consegue acessar o chat. Então, tire da tela cheia que normalmente ele aparece do lado direito. Porém, ultimamente tem tido aí alguns problemas no YouTube, internet, impactos também não está muito legal. Creio que é devido a essa pandemia, todo mundo utiliza muito a internet, aumentou muito o uso e acaba atrapalhando algumas funcionalidades. Mas não tem problema não, não conseguiu colocar no chat, coloca aqui no grupo de WhatsApp, constantemente eu vou entrar aqui e vou estar olhando, tá? Paulo também falou aqui que usa o Windows 7 Ultimate, versão muito top do Windows S, 7 Ultimate, utilizei por muito tempo, estável, não dá problema, muito bom. E o Windows é prático, ele falou assim, que é por isso que ele utiliza realmente, ele é prático até por essa questão cultural, como a gente falou, né? Vamos lá então, vamos dar sequência. Falando agora sobre o sistema operacional Linux, então, pessoal. O Linux, ele foi criado por uma pessoa chamada, se não me engano, Torvalds Linus, isso. Ele era um programador, ele era estudante, na realidade, de faculdade, né? Ele pegou um sistema que já existia, que era o Unix, que também era um sistema gratuito, livre de código aberto, né? Open source. E baseado nesse Unix, ele criou o Linux, né?
O Linux, ele é um sistema que ele é muito estável, gente. Ele não vai dar problema de trava. O Windows às vezes trava muito, né? Dá uma tela azul, tem que reiniciar o computador. O Linux, não. O Linux, para falar a verdade, eu não lembro nenhuma vez de ter utilizado ele travar ou reiniciar sozinho, né? Eu não utilizo muito ele, mas às vezes utilizo. E realmente ele não dá muito problema de instabilidade, não. Ela é estável, é um sistema top nesse ponto. Um ponto positivo, que diferente do Linux, onde deixa tudo na mão do usuário, todas as alterações necessitam de ser aprovado por root. O root seria o usuário padrão que administra o Linux. Ou seja, o Linux, ele entrou, você dá um clique duplo para instalar algum programa, ele vai instalar. Já no Linux, não. O Linux, se você dá um clique duplo, ele vai pedir uma senha de administrador para permitir que você instale, né? Ele vai falar: realmente deseja instalar? Se sim, digite a senha do usuário root e você tem que digitar. Então, isso facilitaria, por exemplo, no caso que a gente falou do e-mail que chegaria com o vírus. Vamos supor que a sua mãe está utilizando aí o computador, ela não tem um conhecimento muito legal. Ela foi acessar o e-mail, ela viu lá que tem uma dívida no nome dela, ficou louca, clicou para ver, pediu essa senha. Ela não sabe a senha, o que ela vai fazer? Ela vai correr e chamar alguém que ela acredita que tem a senha, seja você, seja um irmão. Ó, arruma aqui para mim a senha, me fala que eu estou devendo, não sei o quê. Você, como usuário aí, pelo menos nível médio, que já tem certa malícia, vai falar: ó, mano, não entra nisso aí não, que você é vírus. Sem chance, não vou digitar essa senha, você é vírus, pode ficar tranquilo. Então, isso acaba facilitando e evita muito problema de vírus, tá, gente? Uma outra questão é a compatibilidade de hardware, é compatível com praticamente qualquer computador Linux, seja um computador top de linha, seja um computador mais básico, você consegue instalar e utilizar o Linux. Ele tem uma compatibilidade até maior do que o Windows em relação a isso, tá? E a questão do baixo custo. O baixo custo por dois motivos. Primeiro, é um software livre e gratuito. Ao contrário aí do Windows, o Windows ele é pago, né? Então ele é um software livre, é gratuito e ele também exige uma máquina muito simples para rodar. Então, às vezes, um computador de 500, R$ 600 você consegue rodar o Linux tranquilamente. Computador que às vezes você gastaria bem mais do que isso para conseguir rodar o Windows mais básico que você tivesse. Então, qualquer máquina simplesinha você vai conseguir instalar o Linux e rodar ele com certeza. Isso acaba sendo um ponto aí com certeza muito positivo. Eu vou abrir minha internet aqui, vou mostrar para vocês algumas versões do Linux, algumas telinhas. Eu já utilizei muito esse aqui, ó, Linux Mint, uma versão top de linha. Quem tiver interesse aí de buscar conhecimento sobre ele, de certa forma essa aqui é a tela inicial dele, de certa forma bem parecido com o Windows, bem estável, bem leve. É um Linux muito top. Além do mais, eu também já utilizei a versão Kali, Linux Kali, que também é uma versão bem bonitinha. Ele já não é tão parecido com o Windows, não. É um pouco menos parecido com o Windows a utilização dele. Mas também é um sistema bem estável, um sistema bem bacana. Algumas pessoas utilizam muito a versão Ubuntu, que é esse aqui, ó. É bem também parecido o uso com o Windows, mas pessoalmente eu não gosto do Ubuntu. Por que que eu não gosto do Ubuntu? A grande vantagem, na minha opinião, de se usar o Linux é porque ele é um sistema muito leve, né? Então, um computador às vezes mais antigo, não está rodando o Windows, você corre lá, instala o Linux e tá beleza, vai rodar, você vai utilizar a internet, digitar texto. Já o Ubuntu, ele é uma das raras versões do Linux que, na minha opinião, é um pouquinho pesado. Eu já tive algumas experiências negativas. Então, pessoalmente, eu não gosto de indicar ele, mas como ele é um dos mais famosos, eu estou mostrando para vocês aqui, para vocês terem uma noção de como que é o Linux Ubuntu. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui, gente. Vamos ver como está até então. Vamos lá. O Arthur Augusto está dizendo o seguinte: quando o Windows é o Windows original pago, ele tem a mesma facilidade em pegar vírus? Sim, infelizmente sim, Arthur. Tem a mesma facilidade de pegar vírus? Sim. Tá? Pega vírus muito, mas muito fácil mesmo. Deixa eu ver aqui. É um sistema operacional que eu já usei. O Al Xavier disse. Deixa eu ver agora no nosso grupo aqui. Ah,
Ah, tá. Ele está ensinando aqui como que faz para ativar o chat. O Arthur está ensinando para a gente através de imagem. Muito obrigado, Arthur. Arthur Augusto. Obrigado aí pela ajuda. Manda o melhor link para baixar a ISO do Linux. Vou mostrar para vocês aqui, depende da versão, né? Não tem muito segredo, não. Nem vou precisar muito de ISO de link, não, tá? Você vem aqui, digita aqui no Google, ó. Você vai no google.com. E digita aqui o seguinte, ó. ISO Linux Mint, por exemplo, que é a versão que eu mostrei para vocês, né? É a primeira opção. Eu clico em Download Linux Mint. E aqui eu tenho as versões dele, as distribuições, ó. Distribuição Cinnamon, Mate, XFCE. Cada uma delas tem alguma particularidade que eu não sei dizer de cabeça qual que é. Quando eu instalei, eu lembro que eu pesquisei essa questão aqui. Vocês podem pesquisar na internet se quiserem. Qual que é a diferença do Linux Mint Cinnamon ou Mate, né? Vocês clicariam no link, vamos supor que a gente quer o Mate, eu utilizei o Mate, eu lembro que foi o Mate que eu utilizei. E aqui vocês têm onde vocês baixam a ISO, né? Poderia clicar aqui, ó. Verifique your ISO. Download através de torrent aqui, ó. Vocês têm aqui as versões. No caso aqui, a versão 64 bits. Automaticamente ele identificou que o meu computador é 64 bits. Então vocês conseguem fazer o download através daqui. Ah, tem vários outros links aqui. É bem simples de fazer o download. Não tem erro, não. Mas se alguém aí tiver dificuldade, Fernando, ó, quero baixar a versão tal, não estou conseguindo a ISO, tentei da maneira que você disse pelo Google e não consegui. Depois da aula, me lembre lá pelo nosso chat, né, pelo nosso WhatsApp, desculpa, pelo grupo, que aí eu vou procurar um link mais fácil e jogo o link correto lá para vocês. Mas não tem erro, não. Fez dessa maneira aqui. O Linux, ele é muito simples de você achar a ISO dele, né? A ISO, pessoal, para quem não sabe o que é a ISO, é o arquivo de instalação. Por exemplo, eu pesquisei aqui a versão Mate. Vamos supor que fosse a versão Kali, ó, ISO Linux Kali. Aqui eu já tenho aqui a primeira opção, ó, Oficial Kali Linux Downloads. Eu clico e aqui eu tenho as versões. Todas as versões. Seria só eu clicar aqui para iniciar o download, olha só. Tudo aqui. Então é bem fácil, como eu falei, mas se tiverem dificuldade, me peçam lá, me cobrem, que aí eu pesquiso com o tempo, uma que está mais fácil, que é simples, que é só clicar, né? E mando para vocês. Deixa eu ver aqui no WhatsApp se temos alguma dúvida ou se podemos continuar. Ver, não. Tá tudo ok. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui então. É, pergunta aí, ele precisa ativar igual o Windows? Não, o Linux não precisa de ativação porque ele é um sistema gratuito. Então você não precisa de ativação. A ativação que a gente faz do Linux, na verdade, nada mais é do que piratear, né? É utilizar ele de forma gratuita, o jeitinho brasileiro. Já o Linux vocês não precisam de fazer isso porque ele já é gratuito. Não precisa de fazer nenhum tipo de ativação, de colocar crack, serial, não. É bem tranquilo. Então vamos lá, falamos dos pontos positivos do Linux e agora vamos falar um pouquinho do que ele tem de negativo, o que tem de ruim nesse Linux, o que não é bacana, né? Bom, como a gente já tinha falado, a gente tem muitos programas que são feitos para Windows, né? E esses programas não são feitos para o Linux, né? Então veja bem a frase aqui, não tem muitos programas que são feitos para Windows. De cabeça, bem rápido, eu já lembro do seguinte. Photoshop, que é para edição de imagem, não tem. CorelDRAW, edição de imagem, não tem. Jogos, PES 2020, FIFA 2020, praticamente todos os jogos melhores que a gente tem, não vai ter eles para Linux. Então, realmente são pontos negativos. Que é o que já é voltado aí para essa questão de indústria de software, tá? Baixa compatibilidade e disponibilidade de jogos, é o que eu comentei agora, bem poucos. E alguns periféricos não funcionam ou apresentam mau funcionamento. Em alguns casos, pessoal, alguns modelos, por exemplo, de impressora, de mouse, você coloca ali no Linux e por algum motivo desconhecido ele não vai funcionar, não vai reconhecer, né? Como se literalmente não tivesse mouse, não tivesse impressora. Então isso aí acaba sendo um ponto negativo. E já tive aí impressoras, inclusive, que para Linux eu penei tentando instalar, tentando fazer funcionar e eu não consegui.
principalmente se for uma impressora compartilhada em rede, ou seja, uma impressora onde tem vários computadores que imprimem somente nela, geralmente escritório de contabilidade é assim, né? Então, tem esse ponto negativo, periférico, e às vezes é um pouquinho chato em relação a Linux, tá? Vamos lá, vamos falar aqui agora do terceiro sistema operacional mais utilizado, né? Na minha opinião, ele vem em terceiro, talvez venha em segundo, mas a nível Brasil aqui eu sei que é o terceiro. A gente tem mais Linux do que o macOS, né? O macOS ele é um sistema que ele é exclusivo de computadores da Apple, né? Da marca da maçãzinha. E quais são os pontos positivos desse macOS, pessoal? O primeiro é a questão de desempenho. Ele tem realmente um desempenho assim, muito bom. Né, são computadores rápidos, sistemas que você clica rapidamente, ele abre. Não tem esse problema que às vezes a gente enfrenta com Windows. Vou abrir um programa, dou um clique duplo, demora até abrir. Então não tem essa questão, não. Um outro ponto positivo é a segurança. Conheço poucos Mac, né, na realidade. Muito poucas pessoas que eu conheço que têm Mac. Já tive a oportunidade de mexer, mas foram poucas vezes. Mas nunca ouvi dos meus usuários que o Mac deles estavam com vírus, que deu problema por causa de vírus. Porque ele é um sistema mais seguro, ele é um sistema que tem menos vírus, ele pega menos vírus. Então isso é realmente muito bom. Um outro ponto positivo é a interface gráfica dele. Ele é um sistema realmente bonito. Eu vou mostrar algumas imagens aqui através do Google Chrome. Vocês não vão acreditar. É bem bacana mesmo. Deixa eu abrir aqui o Google Chrome. macOS. Mostrar através das imagens para vocês. Olha só. Que sistema bacana aqui do lado direito, ó. É um sistema muito agradável, muito bonito, né? Vistoso. Você olha, é realmente agradável estar mexendo. É no macOS. Todas as versões que eu já vi de macOS são versões aí bonitas. Você olha de encher o olho realmente. Apesar de que eu acho que hoje o Windows, a versão Windows 10, né? Principalmente se a gente instala aí algumas chamadas skins, que é onde eu mexo um pouquinho no visual dele, não perde muito para o macOS, não, viu? Né, eu acho que assim, é bem bacana o macOS, com certeza, mas hoje o Windows tem versões que são show de bola mesmo, muito bonitas. Vamos lá, vamos voltar à nossa apresentação. Um outro ponto positivo, para algumas pessoas é positivo, para mim não, mas tem pessoas que acham, é questão de status, né? A pessoa enche a boca para falar, ó, tem um computador da Apple. Por quê? Porque realmente apresenta status. São computadores bem caros, pessoal. E assim, não é porque eles têm uma configuração absurda, porque tem mais memória, porque tem um processador melhor, não. É porque eles são caros mesmo. Se você colocar um computador convencional com a mesma configuração do que um Mac do lado, às vezes esse computador convencional vai ser na casa de, sei lá, 4, 5 mil, um computador top de linha. O Mac vai estar lá 14, 15, 16 mil. Eu vou dar um exemplo para vocês, eu pesquisar aqui, ó. Mac OS, colocar i5. i5 é um processador, acho que virou comum, não é isso tudo, né? Olha só, tem um Mac aqui na casa de 7.200 i5. Computador de mesa, no caso, ele não é nem. Não, no caso aqui, ele é o notebook já, o MacBook. 7.000. Se eu pesquisar aqui o i7, que já é um processador um pouco melhor. Eu tenho aqui, ó. Tem o i3 na casa de 11 mil. Gente, os preços são muito sem noção. O i5 na casa de 16 mil, ó. Que vem com placa de vídeo. Então, gente, são valores, na minha opinião, muito absurdos, muito abusivos. Por exemplo, esse computador aqui, ó. Deixa eu pegar um outro melhor aqui. Esse aqui, i5. Ó. i5, tela de 21,5, né? 8 GB de memória, 1 TB de HD. Eu garanto para vocês que vocês conseguem um computador de mesa no máximo por 3.500 com essa configuração. No máximo 3.500, colocando já aí a tela, né? Então, assim, são valores muito abusivos, na minha opinião, realmente pela questão do status, né? Se tornou aí um valor muito alto, muito, muito alto mesmo. Eu não consigo manter o Mac, não. Pontos negativos do Mac. A compatibilidade de periféricos é muito horrível do Mac. Por exemplo, o mouse. Você vai ali numa loja qualquer, compra um mouse bacana, bonitão. Esse meu aqui é até meio que pro lado de gamer. Paguei, se não me engano, R$ 50 nesse mouse. Top de linha. Vocês acham que esse mouse de R$ 50 vai conseguir ser reconhecido pelo sistema Mac?
Nem pensar. O seu computador da Apple não vai reconhecer. O que que você vai ter que fazer? Vai comprar um mouse da Mac aí, da Apple aí, de R$ 300, R$ 400. Se for computador de mesa, em vez desses teclados baratinhos que a gente compra, e até razoavelmente bons, de 50, R$ 70, você vai pagar aí no teclado tranquilamente 600 até R$ 700 em alguns casos. Então, a questão do preço aqui se torna muito alto, né? Outro ponto negativo é a lista de programas, né? Ele tem uma listagem pequena de programas, não é uma listagem tão grande. Eu acredito que até o Linux tenha mais programas do que o sistema macOS. Então, realmente, você fica meio reduzido em relação a isso. E também um outro problema é a assistência técnica. Tem um computador da Apple, o meu computador deu problema. E aí? Primeiro que é dificílimo de você achar uma assistência técnica especializada. Realmente especializada, gente. Uma que tem escrito na porta especializada é uma coisa. Uma que tem escrito na porta que você entra, realmente tem uma certificação lá da Microsoft, a pessoa realmente se especializou, fez um curso próprio, é outra conversa, né? E isso acaba sendo difícil de arrumar. E quando você arruma quem dá assistência técnica, o valor também tende a ser um valor mais alto, e tem que ser mesmo. A pessoa teve que fazer um curso fora para conseguir aprender da manutenção daquilo, ela está mexendo com equipamentos caríssimos, correndo o risco de, às vezes, queimar, estragar um equipamento desse e ter que pagar do bolso. Queira ou não, nós técnicos somos humanos. Em algum momento a gente pode errar tentando consertar, ao invés de consertar, acabar estragando outra coisa. Então, é um risco ocupacional. Então, realmente é mais caro. Hoje é muito raro, aqui em Patos, por exemplo, alguém que mexa em Mac, que dê manutenção em Mac, né? Eu, assim, pego sim alguns Mac para mexer, dependendo do que for, mas dentro do possível eu já informo para o cliente que talvez ele tenha que mandar para fora. Porque, assim, são computadores muito específicos, ferramentas específicas, componentes de troca muito específicos, então não é fácil não, gente. Então, esses são os principais pontos negativos do Mac. Então, a gente viu aqui sobre os três principais sistemas operacionais, vimos os principais pontos positivos e vimos também os principais pontos negativos desses sistemas operacionais. Tem dúvidas, pessoal? Um minutinho é para vocês me falar se tem dúvidas sobre esse conteúdo, coloca a dúvida aí, vamos conversar um pouquinho sobre isso, né? Se vocês tiverem dúvida. Ou se não, coloque pelo menos um ok, não tenho dúvida, que aí a gente dá sequência na aula. Vou olhar também no grupo de WhatsApp aqui. Bom, aparentemente sem dúvidas. Vamos lá, vamos fazer alguma perguntinha aqui bacana para a gente interagir um pouquinho. Vamos excluir o sistema operacional Windows. Entre o sistema operacional macOS e o sistema operacional Linux, qual deles vocês utilizariam e por quê? Vocês têm 2 minutinhos para responder, ou no chat aqui, ou no nosso grupo de WhatsApp, o que vocês acharem melhor. Qual sistema? Linux ou macOS e por que da sua escolha? Vamos lá. Mais um minutinho aí, a gente já debate sobre o assunto, aguardando vocês mandarem a resposta. Linux ou macOS, por quê?
Vamos lá. Eu tenho aqui duas respostas até então. Linux é mais fácil de ser usado. Sim, eu também acredito que ele é um pouco mais fácil. A Ana Luísa também falou que é Linux, que é mais fácil de ser utilizado. Hugo Moreira também falou o seguinte: o Linux tenho mais facilidade porque já tive um. Ok. Vocês estão vendo todo mundo pela facilidade de uso, pelo o valor. Alguém aí, se não fosse a facilidade de uso, teria valor monetário para adquirir um Apple, hein? Aqueles preços que eu mostrei para vocês ali, os mais básicos, 7, 9, 11 mil. Eu, pelo menos, pesa mais ainda a questão de valor do Apple, que é bem mais caro do que a questão de facilidade de uso. Eu acredito que o uso você acaba se adaptando bem rápido, né? Por mais que seja um sistema diferente, logo você se adapta. Mas já a questão monetária, se adaptar não é fácil, não. O Hugo falando aí, caro demais, você é louco, realmente. É loucura os preços, são valores absurdos, Hugo. É de assustar, cara. Você, quero um computador melhor, mais top, o que que você quer? Não, quero um computador mais simples. Não, beleza, eu tenho esse simplesinho aqui de 7 mil, vai levar? Cai de costa, né, gente? Pô, computador simples por 7 mil, 8 mil reais, não dá, não. Eu prefiro ficar sem a maçãzinha mesmo nesse caso, viu? Deixa eu ver se alguém falou aqui no grupo também, qual que usa e o motivo. Bom, o Paulo falou que o Linux, porque ele é bem mais em conta para trabalhar, indiscutivelmente. Sistema bem mais em conta. O Hulk está falando o seguinte: olha aquele ali de 16 mil, realmente, aqui 16 mil. E eu vou contar para vocês: não é uma configuração espetacular, não, viu? E sim, com um processador bom, mas não é isso tudo. 8 GB de memória não é isso tudo. É 1 TB de HD, normal, não é nada absurdo. E placa de rede, provavelmente placa de vídeo. Ó, vou falar um negócio para vocês. Eu tenho um notebook que eu considero muito bom. Meu notebook é um notebook da Dell. É um notebook i7, né? O processador é melhor que esse. 16 GB de memória, ou seja, o dobro. O HD de 1 TB mais um SSD. O SSD, para quem não sabe, é um HD super rápido, né? E eu tenho uma placa de vídeo top de linha. Eu paguei bem menos do que a metade desse valor aí no meu notebook. Um notebook muito melhor e bem menos do que a metade. Então por aí vocês já tiram aí por base, né? Deixa eu ver se alguém fez mais algum comentário. Bom, por enquanto não, então vamos dar sequência à nossa aula aí, pessoal. A gente falou então aí toda essa parte aí de software, entendemos o que é o software, entendemos qual que é o software principal, né, do nosso computador. O Hugo perguntou qual que é o valor da Samsung, já vou mostrar, Hugo. Entendemos então aí qual que é o principal software, que é o software da BIOS, entendemos o que é um sistema operacional e entendemos aí pontos positivos, negativos desses três sistemas operacionais que são mais utilizados. Vamos tirar a dúvida do Hugo aqui, ó. Vamos lá, ó. Vou colocar notebook que é mais caro. E notebook é mais caro do que computador de mesa, viu, pessoal? Notebook Samsung. Eu vou colocar mais ou menos o mesmo nível daquilo. i5, 8 GB e 1 TB de placa de vídeo. 1 TB de HD e placa de vídeo 2 GB. Mais ou menos a mesma configuração. 1 TB. Deixa eu ver se esse aqui tem placa de vídeo. Esse aqui, ó. Olha aqui. Notebook. Aproximadamente com a mesma configuração daquele lá, 4.199. E aí, gente? De 499 para 16 mil, a gente está falando praticamente aí de 12 mil reais de diferença, em torno de 12 mil reais, gente. Com a mesma configuração, só muda o sistema operacional. Não dá. Eu realmente não consigo ter Apple e esse é o principal motivo. Talvez outros consigam ter. Eu realmente não consigo, não dá, não. Então vamos lá, vamos dar sequência. Espero aí que tenha te convencido a comprar um Apple agora, viu, Hugo? Depois dessa dúvida. Certeza que você vai pagar os 16 mil lá. Eu também prefiro ficar sem a maçã. Vamos dar sequência, agora vamos falar um pouquinho mais sobre o Windows, né? O Windows, indiscutivelmente, é o principal sistema operacional que a gente tem aqui no Brasil, é o mais utilizado. Como a gente viu, todo mundo aqui que falou qual que usa o Windows. E o nosso Windows, em alguns casos, ele fica lento, né?
Pode ser porque o computador está precisando da limpeza, o que eu mostrei na aula de número 1. Quem não fez a aula de número 1 ainda vai fazer ela, tá? Se tiver alguém que não fez ainda. Então lá eu ensino como fazer a limpeza, ensino o que é um hardware, né? Quais são as peças. Só que às vezes ele fica lento não devido a hardware, ele fica lento devido a uma necessidade de manutenção de software. E essa manutenção de software nem sempre a gente precisa chamar um técnico. E nem sempre a gente, como técnico, precisa de formatar o computador. Logo que o computador fica lento, o que a gente faz? Ah, tem que chamar o técnico para vir formatar. Não, talvez não precise de formatar, talvez tenha outras ferramentas que a gente possa utilizar e que a gente possa resolver isso. É exatamente sobre algumas dessas ferramentas que a gente vai falar agora. Ferramentas para a gente deixar o Windows mais rápido. Bom, o primeiro é uma ferramenta, a primeira é uma forma de trabalho, gente. O Windows, quanto mais a gente deixa ele limpo, excluir arquivos desnecessários, melhor vai ser o desempenho, especialmente na área de trabalho. Tudo isso aqui que está na área de trabalho com certeza faz o nosso computador ficar mais lento. Então, assim, atalhos de programas, arquivos desnecessários, façam a exclusão manual. Vão, naveguem nas pastas de vocês, vem aqui na pasta downloads, documentos, excluam aqueles arquivos que vocês não vão mais precisar. Isso com certeza ajuda e ajuda bastante aí na questão de velocidade do Windows, tá? Ele está menos poluído, com menos arquivos desnecessários, vai dar um plus, vai dar uma melhoria no desempenho aí, com certeza. Porém, tem também outras ferramentas. Uma delas se chama limpeza de disco. Vamos conhecer essa ferramenta. Para mim iniciar a limpeza de disco, eu vou abrir lá o computador, né? No meu caso aqui, explorador de arquivos. No Windows 7 não é computador, se chama meu computador. No Windows 10 é este computador. Eu dou um clique para abrir. E aqui eu tenho listado algumas pastas e as unidades de discos. No caso, eu tenho essas duas aqui, ó. Eu preciso primeiramente descobrir qual unidade de disco aqui o meu sistema operacional ele está instalado. No meu caso, eu tenho certeza que ele está instalado aqui, ó, nessa unidade que se chama disco local C. Fernando, como que você tem certeza disso, Fernando? Pelo seguinte, eu tenho aqui sobre o íconezinho, ó, do HD, que é esse prateado cinza aqui, eu tenho essa bandeirinha azul do Windows, que me informa que eu tenho o Windows instalado aqui. Então eu sei que o meu Windows está aqui. Vou clicar com o botão direito do mouse sobre a unidade que está instalada. Vai abrir para mim aqui esse menu flutuante, né? E eu vou clicar em propriedades. Cliquei em propriedades, abriu para mim aí um pequeno menu, né? Uma janelinha na realidade. E dentro dessa primeira abinha, a aba que se chama geral, veja bem o que eu tenho aqui, ó. Eu tenho a limpeza de disco, opção limpeza de disco. Vou clicar nela para abrir. Ele vai fazer um cálculo do que pode ser limpo no meu disco e vai dar o resultado. Pessoal, a limpeza de disco ela me permite limpar arquivos que estão sendo desnecessários para o meu computador. E ele me dá aqui todas as opções aqui, ó, arquivos temporários de internet, né? Posso marcar todas essas opções, todas. A única opção que eu não vou deixar marcada no meu caso vai ser a pasta downloads. Por quê? Porque eu fiz recentemente o download de alguns arquivos que eu preciso e esses arquivos estão lá. Então a gente deve tomar cuidado em relação a essa pasta downloads. Ah, vou fazer uma limpeza de disco? Primeiro deixa eu ver a minha pasta downloads para ver se eu posso limpar essa pasta ou não. No meu caso eu já sei que não posso, não vou nem olhar. Deixei ela desmarcada, porque depois que eu faço a limpeza já era, não tem como recuperar não. Isso aqui não vai para lixeira, vai ser excluso definitivamente do meu computador, tá? Vou clicar em OK, marcado já as opções, e ele vai limpar, né? Me pergunta aqui, ó, tem certeza que deseja excluir permanentemente esses arquivos? No meu caso, eu posso mandar excluir arquivos. Ele vai fazer essa exclusão e vai fechar automaticamente essa janelinha. Olha só, está fazendo a exclusão. Pronto, fez a exclusão, já fechou aquela janelinha lá. Significa que foi feita essa limpeza aí. De maneira correta, ela foi feita com sucesso. Deixa eu ver se tem aqui mais alguma dúvida. O Al Xavier colocou aqui, ó, que também utilizaria o Linux, né, por ser mais acessível financeiramente. Com certeza. Para mim também, essa questão financeira faz toda a diferença. Eu vou contar um negócio. Eu acho que mesmo se eu tivesse condições de ter um Apple, não teria não, viu? Não teria como eu ficar sem minhas edições de vídeo que eu faço. Não teria como eu ficar sem meus games que eu adoro. Então
Realmente, eu acho que Mac, para mim, mesmo se eu fosse um cara cheio da grana, tivesse o Todd, não daria certo, não, viu, gente? Vamos lá, vamos dar sequência aqui. Tem uma outra ferramenta também que se chama desfragmentação e otimização de disco. Nessa mesma janela aqui, chamada Propriedades, eu clico na aba Ferramentas e veja só aqui, ó, Otimizar e Desfragmentar Unidade. Eu vou clicar em Otimizar para abrir essa ferramenta. Pronto, abriu uma janela, me informou que eu tenho aqui dois discos, né? Eu posso selecionar o disco que eu quero e mandar fazer uma análise para saber se eu quero desfragmentar ou não. Fernando, mas afinal, o que que é essa desfragmentação que eu vou fazer? É o seguinte, pessoal. O disco do nosso computador é uma espécie de CD mesmo, vamos assim dizer, metálico, é um disco redondo. E quando a agulha que tem no HD vem fazendo as gravações, você grava um arquivo, às vezes grava uma parte desse arquivo aqui, a outra parte aqui, grava esse arquivo em partes, e essas partes ficam distantes. Então, quando isso acontece, a gente diz que o arquivo está fragmentado. Quando você mandar abrir o programa que está com os arquivos fragmentados, ou seu arquivo que está fragmentado, o HD vai ter que rodar mais vezes, ele vai demorar um pouco mais a achar todas essas partes para juntar essas partes e fazer com que o programa, o arquivo seja aberto. A desfragmentação, ela nada mais faz do que junta esses arquivos, deixa todos eles próximos um do outro. Vou trazer para um exemplo da vida real. Digamos que a gente vai fazer uma vaquinha aí para juntar um dinheiro, para a gente fazer uma festa no final do curso, vamos assim dizer. Eu, como professor, fiquei responsável por estar pegando esse dinheiro, por estar juntando. Só que a Ana Luísa mora lá em um canto da saída da cidade, lá pro lado da Marabá, né? O Hugo mora lá na JK, na outra saída, né? O Arthur, ele mora lá perto da ponte do Rio Paranaíba, que é a outra saída. Eu vou conseguir juntar esse dinheiro? Claro, só que eu vou demorar. Tem que ir na casa de um, lá na casa do outro, na casa do outro e voltar para minha residência. Eu vou demorar mais. Agora, pensa o tanto que seria legal se a gente morasse exatamente um ao lado do outro. Seria super rápido, eu sairia aqui, bateria numa casa, pegaria o dinheiro, outra casa do lado, então não muda essa questão dessa forma a fragmentação. O arquivo que está fragmentado está longe, está distante, demora mais. O que está desfragmentado está próximo. Automaticamente faz com que seja mais rápido a procura, a busca por esses arquivos, né? Então a gente pode trazer isso aí para a vida real. Eu vou clicar em analisar, ele vai analisar se precisa ou não desfragmentação. Está fazendo uma análise aqui. E ele me falou que está ok, que está 0% fragmentado, né? Se tivesse alguma fragmentação aqui, 2, 3, 10%, eu poderia clicar em otimizar. Ele faria uma otimização. No caso aqui está sendo rápido, porque não tem muito o que otimizar. E vai concluir. Só que já me deu aqui 0% fragmentado. Então, essa é a ferramenta desfragmentação de disco. Uma outra ferramenta que eu tenho é essa aqui, ó, verificação de erros. Essa ferramenta verifica se existe algum erro no meu sistema, né? No sistema de arquivos, nos sistemas do Windows. Eu vou clicar aqui em verificar. Ele já me informa aqui que não é preciso verificar essa unidade no meu caso, né? Não é preciso verificar o HD. Mas eu vou mandar verificar para vocês verem como funciona, para ver se tem algum erro. Em alguns casos você verifica e você consegue fazer a correção do erro através dessa ferramenta. Gente, vou clicar aqui, verificar a unidade. No meu caso aqui, ele vai falar que falta aproximadamente 20 segundos, 15. Esse tempo aqui vai demorar de acordo com a qualidade do computador que você está executando essa verificação e também com o fato se possui muitos erros ou não. Se possui bastante erro, automaticamente a demora vai ser maior, né? Vai ser uma demora grande aí para que ele consiga fazer essa verificação. No meu caso não tinha erro, então foi rápido. Olha só, ele falou aqui que verificou corretamente a unidade e nenhum erro foi encontrado. Se tivesse encontrado erro, eu poderia clicar aqui em mostrar mais detalhes, que ele mostraria os erros que foram encontrados, tá? Então vou estar fechando essa ferramenta. Vou fechar também essas janelas. E vou apresentar para vocês uma última ferramenta. Veja bem, pessoal, o nosso computador, né, o nosso processador, na realidade, a velocidade dele é medida em frequência, né, em gigahertz, 2.0, 3.0. Só que tem alguns processadores que têm mais de um núcleo de processamento. Então, por exemplo, se eu tenho um processador com a velocidade de 3.0 com um núcleo,
o máximo que ele vai funcionar é a 3.0. Se eu tenho um processador com velocidade de 3.0 também mais dois núcleos, ele consegue funcionar até 6.0, a frequência maior, ele é mais rápido, né? E assim por diante. Se eu tenho quatro núcleos e ele funciona 3.0, eu multiplico esses 4 vezes 4, ele chega até 16 núcleos. Só que o nosso computador, por padrão, quando vai iniciar, ele inicia somente com um núcleo. Mas tem como a gente alterar essa configuração. Tem como a gente colocar ele para iniciar com mais núcleos. E é exatamente o que eu vou ensinar para vocês. A gente pode vir aqui no menu Iniciar, Acessórios do Windows, e vir na ferramenta Executar. Deixa eu ver se eu tenho essa ferramenta aqui. Ela não está aqui, eu vou digitar então. Executar. Ah, também não apareceu aqui no meu menu Iniciar, não. Não apareceu, deixa eu ver o motivo. Bom, não apareceu, eu vou ensinar vocês através de um atalho de teclado. Pressione a tecla Iniciar e depois R. Com a tecla Iniciar pressionada, a gente pressiona R, é um atalho de teclado. Aí está aqui, ó, Executar. Nesse executar, eu vou digitar o seguinte, ms config, e vou pressionar OK. Ele vai abrir para mim aqui uma janelinha onde eu tenho algumas abas e algumas opções. Vamos lá, alguém comentou o seguinte, porque às vezes quando faz esta verificação de disco, aparece secdisk e executa de 0 a 100. Significa que provavelmente ele encontrou algo aí que precisava de ser corrigido, né, na verificação, e ele vai executar em percentual, né, de 0 a 100, é o percentual que ele está executando o que ele já executou. Começa do zero, vamos supor que quando chega no 10, significa que 10% já foi executado, ainda falta 90%. Tá? Então vamos lá. Eu pressionei, vou voltar aqui, com a tecla Iniciar do teclado pressionando, né? Eu pressiono ela e clico em R, vai abrir o executar. Eu digito aqui nessa caixinha msconfig e pressiono OK. Vai abrir para mim essa janela, né? E nessa janela eu vou clicar aqui nessa aba Inicialização. Essa aba Inicialização eu tenho aqui, ó, Opções Avançadas. E eu clico nessas opções avançadas. E aqui eu tenho essa opção, Número de Processadores. Eu vou marcar essa opção número de processadores e eu vou colocar quantos que eu desejo que inicie o sistema operacional. Tá? No meu caso, eu vou colocar 12, o meu processador ele tem 12 núcleos, mas vai ter aí alguns casos que vai ter só um, que vai ter dois, quatro, depende da quantidade de núcleos do processador. No meu caso é 12 a quantidade máxima, vocês podem colocar sempre a quantidade máxima, que isso aqui vai ajudar no desempenho de inicialização do sistema. Eu vou clicar em OK e mandar aplicar. E pronto, essas são as ferramentas que eu tinha para apresentar para vocês em relação a desempenho de sistema, pessoal. Ficou alguma dúvida em relação a isso? Todo mundo conseguiu entender? Por gentileza, se tiver dúvida, estou à disposição de vocês, tá? Eu vou ficar mais um minutinho aqui aguardando as dúvidas antes de liberar a atividade para vocês. Podem ficar à vontade. Se não tem dúvida, deixe um OK. Fala, não, OK, não tenho dúvida. Que aí eu sei que eu posso passar atividade tranquilamente para vocês. Deixa eu ver aqui no nosso grupo. No grupo também não tem dúvidas, não. Bom, como ninguém teve dúvidas, eu vou soltar para vocês o link da atividade. Agora são 8h20. Eu vou dar para vocês 20 minutos para fazer essa atividade. Façam com calma, com tranquilidade, tá? E daqui a 20 minutos eu libero o link para a gente voltar ao vivo e fazer a correção dessa atividade, tá? Alguém colocou que também existe o Windows R, vários atalhos de teclados que a gente tem, né? O Windows, ele nos possibilita isso, fazer muita coisa através de atalho de teclado. Acaba sendo mais rápido do que sair procurando no mouse, tá? Então me deem um minutinho aí, eu já libero o link para vocês da atividade. E dentro de 20 minutos que eu tiver liberado o link da atividade, eu volto para a gente fazer a correção dessa atividade.
Nesse meio tempo, estou sempre online aqui no WhatsApp. Podem tirar dúvidas se quiserem, fiquem à vontade, tá bom? Até daqui a pouco, então. Já já solto o link da atividade para vocês.